E aconteceu esse jogo Cruzeiro e Santos, nós fizemos 6 gols aqui, fizemos 3 lá. No jogo lá foi a coisa mais absurda do mundo, não tinha saldo de gols. Na época não tinha. Perdemos 6 aqui, lá perdemos 2-0, eles foram no vestiário. Foi o presidente da SBD na época, presidente do Santos. Ah, quer marcar o jogo para onde? Não tinha terminado o jogo ainda. Aí nós não tínhamos material para trocar. A meia tava dando aqui no meu gogó, aquela meia de 1900 de Natal, como diz o outro. Eu tive que cortar, colocar uns palavrados, pelo pau tomando banho de sombra, que é a sombra de meia, que trouxe. Aquilo roçava, ficava mais. Queimava tudo, mas não tinha como trocar. Aí ele chegou, os caras assim falaram: sai todo mundo aqui, que nós vamos virar esse jogo. Aí os caras falaram: vou sair na porrada com todo mundo, vai embora todo mundo aqui. Aí Felício, calma, não, calma nada, nós vamos virar esse jogo e graças a Deus conseguimos, a questão de perder um pênalti. Aí nós 2-1, 2-2 o Celó fez um golaço, o Custão fez um gol de falta e eu fiz o terceiro. E graças a Deus ganhamos, Cruzeiro foi campeão, foi uma festa maravilhosa. Nós não tínhamos chuteira para trocar, nós não tínhamos